Tudo começou em São Tomé da Serra, um vilarejo isolado no alto de uma cadeia de montanhas esquecidas, onde o tempo parecia ter parado. As tradições juninas eram levadas tão a sério ali que qualquer morador que ousasse ignorar os rituais era banido com olhares pesados e silêncio perpétuo. Em todo mês de junho, o centro da vila se transformava num espetáculo. Bandeirolas coloridas balançavam com o vento frio. O cheiro de milho assado e canjica perfumava as vielas. E ao centro da praça, uma enorme fogueira era acesa. Sempre no dia 12 de junho, à meia-noite. Mas o que poucos sabiam é que aquela fogueira nunca se apagava, nem com a chuva, nem com o vento, nem com o tempo. A tradição dizia que o fogo representava o espírito da vila e deveria arder até o fim do mês. Mas com o passar dos anos, o fogo ganhou vida própria. Em 1998, a fogueira continuou acesa até agosto. Em 2005, não se apagou, nem no ano seguinte. E em 2023, ela já queimava há mais de 6 anos sem parar. Foi quando Lúcia, uma jovem professora que retornara à vila para cuidar da mãe doente, começou a desconfiar de que havia algo de profundamente errado naquela celebração. O calor vindo da praça era tão intenso que as janelas da escola precisavam ser mantidas fechadas. Animais se recusavam a cruzar a praça. Crianças tinham pesadelos com pessoas gritando dentro do fogo. E o mais estranho, ninguém jamais parecia se incomodar. Pelo contrário, os mais antigos pareciam orgulhosos, como se o fogo fosse uma dádiva. Lúcia decidiu investigar. Começou perguntando à sua mãe, Dona Cacilda, que havia nascido ali e nunca saíra do vilarejo. Mas ao mencionar o fogo eterno, a mulher se calou, virou o rosto e murmurou: "Você devia ter ficado na cidade." A resposta não a convenceu. E nos dias seguintes, ela passou a frequentar os arquivos empoeirados da escola abandonada, onde encontrou jornais antigos da década de 60. Ali, entre recortes já quase desfeitos pelo tempo, havia uma matéria datada de 1964 com o título "3 jovens desaparecem durante a festa junina. Última vez vistos próximos à fogueira." Os rostos, apagados pelo tempo, eram irreconhecíveis. Mas Lúcia sentiu algo gelado percorrer a espinha. Ela reconhecia a praça. O cenário era o mesmo. Só o tempo havia mudado. Na noite seguinte, ela voltou à praça. A fogueira ardia forte, como se alimentada por algo mais que madeira. E foi quando viu. Entre as chamas, por um instante, rostos deformados pareciam se contorcer, bocas escancaradas, como se gritassem. Lúcia recuou, o coração disparado. O vento trouxe o cheiro de carne queimada. E no fundo, quase como um sussurro, uma voz parecia chamá-la. "Você também pertence ao fogo." Em Capela Velha, toda a festa junina terminava com a tradicional dança da quadrilha e o casamento caipira. Mas, naquele ano, algo mudou. O padre da vila, conhecido por suas pregações fervorosas, recusou-se a participar do casamento encenado, alegando que o mal estava presente nas brincadeiras. Ninguém levou a sério. Afinal, era apenas mais um dos surtos religiosos do velho padre João, que vivia em reclusão desde a morte de sua irmã gêmea, 20 anos antes, na mesma festa junina, após ser queimada na fogueira por um acidente. O substituto do padre, um homem misterioso chamado Elias, apareceu de repente. Ninguém sabia de onde vinha, não falava muito, sempre usava preto, mas tinha uma presença magnética. Quando foi anunciado que ele celebraria o casamento junino entre os jovens Damião e Lurdinha, os escolhidos para a encenação daquele ano, um silêncio estranho tomou conta da vila. No dia 24 de junho, a praça estava lotada. A quadrilha começou animada, sanfona e zabumba preenchendo o ar. Mas quando Elias subiu ao palco e deu início à cerimônia, o tempo pareceu congelar. "Juro amar e obedecer até o fim de todas as danças", disse Lurdinha como combinado. Damião, rindo, repetiu a frase, mas Elias não sorriu.
tocou a testa dos noivos com um estranho óleo escuro e sussurrou palavras que ninguém conseguiu entender. A música mudou. O ritmo ficou mais acelerado e os passos da quadrilha começaram a parecer forçados, como se os dançarinos fossem marionetes. O suor escorria pelos rostos, mas ninguém conseguia parar. Os olhos de Damião começaram a sangrar, e mesmo assim, ele dançava. Seus pés sangravam, mas ele rodopiava com violência. Lurdinha desmaiou nos braços do padre, mas a dança não cessava. As pessoas começaram a gritar, mas o som da música cobria tudo. Um por um, os dançarinos caíram. Quando a sanfona finalmente parou, o chão da praça estava coberto de corpos. Damião estava de joelhos, os olhos vazios, os ossos das pernas expostos. A única coisa que se ouvia era o som do fogo queimando ao fundo. Elias já não estava mais lá. Dias depois, ninguém falava sobre o ocorrido. A vila jurou que foi uma intoxicação alimentar coletiva. Lurdinha desapareceu do hospital. Damião foi enterrado, mas durante o velório, seu corpo sumiu. E desde então, toda noite de São João, mesmo sem festa, os moradores escutam a sanfona tocando ao longe. Alguns dizem ver pares dançando no escuro da praça, e todos sabem, se você aceitar o convite para a dança, nunca mais voltará. Vila de Capela Velha decidiu cancelar a festa junina do ano seguinte. Depois do massacre da quadrilha e do desaparecimento de Lurdinha, o medo tomou conta dos moradores. A praça foi interditada e a prefeitura jurou que jamais permitiria outro evento no local. Mas, mesmo assim, em toda a madrugada do dia 24 de junho, um fenômeno estranho persistia. Uma fogueira se acendia sozinha no centro da praça, sem combustível, sem fósforo, sem mãos humanas. Ela simplesmente brotava do chão e queimava com uma chama azulada, silenciosa, como se estivesse viva. Na terceira aparição da fogueira, os mais antigos resolveram agir. Dona Etelvina, parteira da vila, reuniu os descendentes diretos dos fundadores da cidade. Entre eles estava Joana, sobrinha neta da falecida irmã do padre João, aquela que morrera queimada. A senhora entregou à jovem um relicário de prata com um estranho símbolo entalhado, um círculo com 7 espinhos. Isso é o selo de contenção, sussurrou. Foi quebrado na noite em que o Elias apareceu. Joana, descrente, aceitou o objeto apenas para agradar a velha, mas naquela noite sonhou com a fogueira. No sonho, ela estava amarrada, cercada por figuras encapuzadas que dançavam em silêncio. No centro, Elias sorria. Desesperada, Joana reuniu um grupo de jovens da vila e decidiu acampar perto da praça para registrar a fogueira e tentar entender o fenômeno. À meia-noite em ponto ela apareceu, mas desta vez havia vozes, fracas, lamentos, gritos abafados. Uma fumaça espessa tomou conta do lugar e figuras começaram a se formar nas chamas. Os rostos dos dançarinos mortos, de Damião, de Lurdinha e do próprio padre João, de olhos vazios. Um dos jovens do grupo, Rafael, foi puxado para dentro da fogueira sem que ninguém pudesse impedir. Ele desapareceu e, em seu lugar, um bilhete queimado flutuava no ar. A dança não terminou. Notice. Manhã seguinte, Joana levou o relicário até o altar da igreja abandonada, o mesmo local onde Elias fizera o casamento. Colocou o selo no centro do chão e, com o sangue da própria mão, traçou novamente o símbolo dos 7 espinhos. Um grito cortou o céu. A fogueira da praça se apagou pela primeira vez em 3 anos. Desde então, a vila respira em silêncio. Mas ninguém ousa comemorar. No centro da praça há uma marca escura no chão, como carvão seco, e dizem que, se você pisar ali no dia 24, seus pés arderão como se estivessem dançando para sempre. Se você gostou dessa história e quer mais relatos sombrios, não esqueça de deixar o like e se inscrever no canal O Lugubre. Ative as notificações para não perder nenhum mistério assustador. Comente aqui embaixo o que achou dessa história.
E quais temas você quer ver nos próximos vídeos? Confira os links na descrição para conteúdos exclusivos, recomendações e muito mais. Nos vemos no próximo relato, se você tiver coragem.